Aí galera do nosso canal, buenos dias, buenas tardes, buenas noites. Galera, hoje eu vou mostrar um pouquinho aqui, mais um projeto aqui, confeccionado aqui na RGA Casa do Som. Sistema de caixas aqui, Powerful. Sistema para som ambiente aqui. Sistema ativo, sistema passivo. Nesse sistema a gente produziu 4 caixas. Ó, seriam 2 ativas e 2 passivas, no caso. Vou mostrar um pouquinho aqui pra galera aqui. Olha o sistema aqui, a gente usou aqui um modo digital, tá? Uma fonte preparada para o sistema, essa fonte são preparadas por esse sistema aqui. Aqui galera, uma saída Spicon dividida, são 2 canais aqui, um canal que sai reguladinho já para corneta TI e outro canal que sai regulado pro alto-falante ali, que é de médio grave. Aqui a entrada de áudio, que vem da mesa, tá? Olha aí, aqui com Spicon também. Usamos esse sistema aqui, galera. Usamos uma corneta guia de onda de 1 polegada da Spiker, de 200 watts. Um Spiker 10 polegadas de 250 RMS, cone especial de alumínio. Ali também tem um voltímetro que é para marcar a capacidade que a fonte está largando de energia para o modo. Tá? Sistema da caixa, como eu já falei, sistema 100% simétrico, Powerful. Tá? O sistema aqui vai ser usado para som ambiente. Tá? Aqui no sistema usei uma mesa de 16 canais, mesa muito boa, com USB. Tá? Galera, agora eu vou falar um pouquinho aqui no microfone, para a galera ver a qualidade de áudio aí. Olha aqui. 1, 2, ei, som, 1, 2, ei, som, 1, 2, ei, som, 1, 2, alô, som, 1, 2, teste som, Spiker, alto-falantes, sistema de som, Spiker. Aí é só pra galera ter uma ideia aí da qualidade de áudio aí, da projeção de áudio dos alto-falantes Spiker. Tá? A galera aí quiser montar esse sistema igual esse aqui para igrejas, bares, danceterias, enfim, para qualquer tipo de sistema de som aí, é só entrar em contato com a gente pelo telefone que tá ali, eu vou mostrar para você ali. Ali tá o contato telefone, tá? Que é direto aqui da loja, RGA Casa do Som. Trabalha exclusivamente com Spiker especial alumínio. Tá galera, esse aqui é mais um videozinho para mostrar um pouquinho mais do nosso trabalho aqui, tá? Qualquer coisa é só entrar em contato aí para as redes sociais, WhatsApp, Instagram, Facebook.